Pretend that we are only friends. But now I think it has to end, 'cause it really makes no sense. I don't wanna drown, but we sunk too deep, we should slow it down. I'm losing sleep, cannot sleep. We can fool around, that's what I see, what I need. But I don't think it's working out. Olha só, nós estamos aqui no Residencial Affinity e hoje a gente vai conversar com o Tony, porque as últimas participações a gente só tem mostrado grandes eventos que a JN tem realizado em Cascavel, em Foz, Curitiba, e a gente ainda não mostrou o apartamento decorado deste edifício. E é isso que a gente vai mostrar hoje. Tudo bem, Tony? Bom dia, Valdecir, tudo bem? Como é que isso você tá? Mostra que vocês nunca param, né? Porque nós tem 3 meses já que estão no programa e ainda não consegui mostrar esse apartamento. Sim, é, a gente vem, você vem acompanhando o nosso trabalho, então você vê todo o cuidado, os profissionais que você vem entrevistando também, não só a gente, né, Valdecir? É uma equipe multidisciplinar, então tem muita gente envolvida atrás dos nossos projetos. E o projeto Curitiba de vocês é uma coisa absurda, né? Ficou muito legal, né? Maravilhoso. Só com profissionais de primeira linha. Exatamente. E em linha com Curitiba, né? A gente vem para Cascavel com uma proposta muito parecida. Naturalmente, os tamanhos aqui são menores, são plantas menores, mas é uma mesma proposta, algo muito confortável, né? Tony, esse apartamento aqui, ele tem 78 metros, é isso? 78 metros de área privativa. De área privativa. Isso. Eu fiquei impressionado com tudo aquilo que é possível. Daqui a pouco o Julian vai estar mostrando as imagens, até pode ir mostrando já. Tem uma cozinha integrada, aí tem a mesa para 4 pessoas, o living, tem 2 quartos de solteiro, 1 quarto de casal. Isso. Ou seja, o apartamento decorado é bom porque ele te dá uma ideia de tudo aquilo que... O que é possível. O que é possível fazer em termos de conforto e qualidade de vida. É, essa planta, né, Valdecir, ela atende muito esse programa moderno de família, né? As famílias são cada vez menores, com menor número de filhos, e essa integração entre os ambientes que a gente vê aqui... A pessoa está na cozinha ali cozinhando, o filho está jogando um videogame aqui, a mulher está ajudando alguma coisa, está fazendo um churrasco, todo tem mundo a sacada. Tá, tem a sacada com churrasqueira, então os ambientes todos integrados, isso vem muito de encontro com um estilo moderno de moradia. Com a modernidade de hoje, ou seja, para um casal, para um homem solteiro, uma mulher solteira, isso aqui é perfeito. É perfeito. Você vai morar bem, com qualidade e com uma coisa super bonita e moderna. A gente faz conta em dinheiro, vamos falar assim, né? Então, você não precisa ter uma planta muito grande. Quantas e quantas pessoas a gente aprende muito com o cliente? Diz assim: nossa, Antônio, eu tenho uma mesa lá de 6 lugares na minha casa, uso uma vez por ano no Natal. Então, quer dizer, o prédio oferece um espaço gourmet. A área de lazer de vocês, isso é inquestionável que a gente mostrou quando a gente veio aqui fazer esse pré-lançamento. A área de lazer, a área comum, é uma coisa impressionante. A beleza, o tamanho e a variedade de coisas que vocês têm. E mais do que tudo, o tipo de entrega que a gente faz, que é uma entrega de alto padrão, que esse tipo de entrega, na maioria das vezes, não equipa apartamentos dessa categoria de preço que a gente trabalha. Então, a gente tem uma categoria de preço que o preço é pequeno, mas a qualidade é muito grande, né, Valdecir? Olha, se eu tivesse precisando de casa para morar, eu ia comprar um aqui, mas isso aqui até como investimento é uma coisa muito boa, né? Porque eu vi que é uma tendência, a gente já falou isso, esse tipo de apartamento. E vocês têm 2 plantas aqui? Na verdade, com 3 dormitórios, eu tenho 3 plantas. E depois a gente vai estar vendo uma planta que eu vou te mostrar o que a gente tem de infraestrutura por trás desses apartamentos. Isso que eu queria que você mostrasse, porque nós estamos vendo a beleza, que é isso que enche os olhos, mas a qualidade do trabalho de produção de vocês é uma coisa muito interessante, o material que vocês usam. Tem um apartamento do lado, inclusive, exposto tudo aquilo que você não vê que está dentro da parede. Isso, Vamos lá para você me mostrar. Vamos lá, vou te mostrar. But I hesitate, zoned out, tripping over lines that I could say. Girl, the way that you look is insane, and if I could just pick your brain, you wouldn't want nobody else, body else. Oh, I need to take a shot with you. Let's go.
Esse é o apartamento do lado do decorado, mas independente de ser do lado, isso aqui ficou já com a intenção de mostrar para a pessoa que vai comprar a qualidade da estrutura do prédio. É isso, Tony? Sim, a gente tem o apartamento decorado que mostra o que pode ser feito, fica bonito aos olhos. E esse aqui é o que os olhos não veem, né, Valdeci? Mas então, que faz toda a diferença depois que você está morando. Na né? hora da moradia. Então, explica para nós. Construtora JN, a gente trabalha com um piso flutuante que é uma exclusividade nossa. Isso aqui manta. É uma manta da marca Albicon. Então, isso aqui você pode procurar. Nenhuma empresa trabalha com isso aqui em Cascavel. E isso serve para reduzir o barulho de um apartamento para o outro. De um apartamento para o outro. Entre tec, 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 barulhinho de pata de cachorro, de salto, né? E isso é uma coisa que a pessoa não vê. E não vê. Mas tem. É um negócio muito interessante porque essa manta, ela corre no contrapiso e sobe até o rodapé. Então, o som se propaga nesse sentido e morre no rodapé. Então, isso, o conforto acústico que a pessoa, que o morador vai ter aqui, é um negócio realmente muito grande, né? E aqui nós temos em continuação, mais... isso aqui também faz parte do conforto acústico, é uma laje protendida e nervurada, então isso tudo é desenvolvido, executado por nós, não tem terceirizado utilizando isso daqui. E esse é um produto que também ele ajuda mais ainda na redução dos ruídos entre um apartamento de pilares. E outro. É, isso daí. Olha que coisa interessante. E ainda aqui a gente trabalha no conforto acústico entre os apartamentos. Então, nas paredes que são contíguas, que fazem divisa de um apartamento para o outro, a gente trabalha com uma parede dupla, uma parede dupla de tijolos, mais uma camada de isopor no meio. Então, o conforto acústico que a pessoa tem nisso daqui, parede dupla de tijolo e ainda com isopor no meio. Ou seja, a garantia de que não vai haver barulho nenhum. Isso é uma norma de desempenho que pouca gente faz e a gente traz isso para um apartamento dessa categoria de preço. E isso aqui é o mais importante, Valdeci, esse é o desconforto acústico num prédio, o barulho de água descendo de um apartamento para o outro e tal, isso às vezes pode acontecer quando você não usa esse tipo de isolamento. Então a gente usa uma manta 100% fechada, isso aqui ele isola totalmente a tubulação de água e hidráulica, e isso reduz drasticamente o ruído, trazendo um conforto muito grande para quem mora. Tem uma outra coisa que eu vi aqui, que vocês têm medidores individuais? Os medidores individuais hoje é uma tendência, né, nos prédios. É uma tendência, então... mas tem, para você já está tratando como item básico. Para nós, a gente não trata isso como diferencial, é um item realmente de série, né, dos nossos apartamentos, e você traz de economia, né? Bom, tá bom, isso aqui é uma coisa que os olhos não veem, mas depois que você está morando você percebe, que é a qualidade do produto usado na construção do prédio. Isso aqui é uma linha de acabamento, estou impressionado. E isso aqui é uma coisa que não aparece, mas viu como é importante? Você visita o apartamento, você sabe o que foi usado, o que tem dentro da parede, que isso é muito importante. A gente vê reportagens aí, né, que as pessoas economizam em tudo. Não é o caso da JN. Aqui eles provam isso tudo para você. Bom, mas melhor do que eu falando é você marcar um horário, vir até aqui para conhecer o edifício, a área de lazer e o apartamento decorado, vendo todas as possibilidades para você morar. Esse é um apartamento, esse edifício inteiro, ele vai nessa linha de comodidade, de modernidade, de facilidade para você morar com conforto, com qualidade, de acordo com as tendências hoje de grandes centros, né, Tony? Exatamente. E um casal, como a gente diz, com um filho mora super bem. Uma pessoa sozinha ou um casal apenas sem filho também, você tem qualidade, conforto e tranquilidade e um preço pequenininho ainda. É muito importante que a pessoa venha visitar o nosso decorado e também ter acesso a esse tipo de informação, né, Valdecir, que a gente oferece. Ela vê que é qualidade. Ela realmente, quando compara, o comparativo aqui, ele salta aos olhos. Então a gente convida todos vocês que realmente, a gente só visita, venha fazer uma visita sem compromisso para você ver o que a gente oferece. A qualidade, aqui, né? E poder ter uma noção, poder ter um comparativo, né? Aí você diz, eu já tenho apartamento, olha em casa. Ótimo, esse setor é que está crescendo virtuosamente. Para investimento, você compra dois, três aqui para investir, você vai ver quanto você ganha daqui a 5 anos. E as pessoas que compraram para alugar, todos estão alugados. Quem comprou para alugar tem investidor e tem investidor. Olha que coisa boa. Então, quem comprou para alugar já está alugado. Nós estamos num bairro muito bom, tranquilo, próximo da universidade. Eu tenho tudo perto aqui: farmácia, supermercado, lotérica. Bom, melhor do que nós dois falando é você vir. Venha, confira tudo isso ao vivo e a cores. Você vai fazer um excelente negócio. Obrigado, Tony. Obrigado, você, Valdecir.
Infinity, eternizando momentos em família.